Só aí, maníacos de corrida, estamos aqui em mais uma edição da Corrida da Tribuna. Tem que correr a tribuna, né? Tem que correr a tribuna ainda. Aqui em Santos, a galera é... Tô só esperando a hora do churrasco ali na frente. Né? Tô cagado de fome. Quem mais tá esperando o churrasco aí? Acompanha o vídeo aí que vai ficar muito louco. Falou? Bora! Vamos registrar este momento, Roberta dirigindo o Jack T5. Oh, meu Deus do céu. Vamos ver, ela tem muita dificuldade para dirigir. Oh. Nós vamos mostrar como o carro é fácil de pilotar. É um carro muito simples. Até a Roberta consegue dirigir, ó. Uma hora depois. Nossa senhora. Que medo. Meu Deus. Vamos marcar uma entrevista, Anônio? Vamos? Ó, posso cobrar? Fechou então, é nóis, ó. Boa prova aí pra nós. Ô, vida louca, vem aqui. Deixa eu botar você na linha. Entra na linha. Isso aí, ó. Pronto, tá na linha. Aê, vida louca, vai. Isso aí, fica aí. Melhor contratação pro dia de hoje aqui, ó. O primo Nakan, vai Nakan, vai lá. Estímulo Pacheco. Pacheco tá de boné novo, mano. Milagre, mano. Vamos estrear. Estreou. A rua está fechada. E só tá a gente no meio da rua, porque as pessoas estão com vergonha de vir pro meio da rua. Que o Pacheco ficou fazendo. O Pacheco tentou agitar um aquecimento aqui, mas não pegou, mano. Nossa senhora, que é escancã, mano. Você não fez a tribuna? Tem que correr a tribuna ainda. Primeiro, vamos fazer a tribuna logo? Então veio fazer a primeira vez. Celular, cadê o Insta? Não, tô sem celular. Ô, Michael. O cara fez o Insta e não usa, cara. Celular, não tá tirando foto. Pra que que o cara fez Insta, mano, se não usa? Já tô com 20 mil seguidores. Faz uma pose de Insta, de Instagram, vai. Aí. Mano, tá muito frio, mano. Tá frio aqui, não tá? Não tá frio? Tá frio? Tá frio? E aquele cara ali, mano? De sunga? Ele é poderoso, meu amor. Bora, bora esquentar. Bora esquentar esse que... aí. Imagina eu, japonês de sunga, nesse frio, cara. Pelo amor de Deus, não ia dar certo. Pra que a luva, mano? Pra suas extremidades, né? Põe a luva no saco. Tô aqui totalmente protegido com a minha Mais Safe Sport. Cadê a sua? Você também tem? Estou aqui. Ah, o cara tem Mais Safe Sport. E o Pacheco? E... música do Chaves. Música do Chaves, né, mano? As pessoas estão falando do meu número, mas hoje eu tenho aqui a honra de falar com o Keniano Branquelo aqui, ó. Aê! Ó. Enio Kipchoge, velho. Aí, mano. Vamos tentar fazer sub-50 pra representar 50. O Aí, ó, Pacheco, achou um pacer aí, ó. Achou um pacer. Tá rolando uma aposta entre o Pacheco, vida louca, gordinho, não corre nada, e o Fabrício, que é um brother nosso que tem tempo de 10K pra 42, 41. 41 alto. Ele ganha troféu, e aí, troféu não, pera, maratona. Aí tudo. Ele aposta contigo, ficou pilhando muito tempo, né? Temos que arrancar minha cabeça. Hoje a gente chega no dia aqui da tribuna, o que o Fabrício fez? Fabriciou, né? Fabriciou? Fabriciou. Não veio. É palavra, não veio. Não, não é mais Pacheco? Eu procurei no dicionário hoje, eu vou mandar depois. Então, Fabricio. Manda um chupa Fabrício, manda. Chupa Fabrício. Aí, chupa. Ficou feio, hein, Fabrício. Daí desafio do Garmin lá, que ele vive montando desafio pra me zoar, tá atrás de mim no desafio. Tamo aqui na tribuna, ó, vou lá pra largada. Ele não veio. Inventou então, uma desculpinha. Acho que eu vou no Pace Bob de raiz, pulando de um pé só. Registrando, primeira largada aqui da tribuna, comprovando o Pacheco. Tá achando que eu não tô aqui, mas... Tô aqui, registrando a presença, Pacheco. Você foi enganado. Chupa, Pacheco! Café! Café, vida, vamos acordar! Cadê o Pace Bob? Pace Bob faltou. Arregou. Pacheco. Eu já vou te representar então, Pace Bob. Aí sim. De vocês.
tonto fazendo drone, mas estamos sozinhos. Música do Chaves pra nós. Café que você tomou ali na esquina tinha o quê, hein? Red Bull. Vamos já, Paquitinga! Vamos, vamos correr! Que deu ruim ali, hein? Churrasco a 50 metros. O que que tem aí? Churrasco! Solta um pedaço aí, pô, pra mim. Só um pedacinho aí, ó. Boa! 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 Nós! Tá só na torcida aqui numa boa? Curtindo aqui a corrida. Tem alguém especial correndo aí? Ah, tem meu genro. Teu genro tá aí? Qual que é o nome dele? Condesmar. Manda um abraço pra ele. Oi, um abraço, meu genro. Aí, ó, torcida aqui, ó. Pessoal aqui na tribuna de Santos. Uma corrida sempre muito apreciada pelo público da cidade. Muita gente na rua. Muito bacana essa prova. Me ajuda, Batman. Por favor, não, moleque. Eu parei o carro, a porta me emperrou. Eu preciso que você bate a porta. Aê! Estamos indo para a orla agora. Entra na orla de Santos, os últimos 2K correndo na orla de Santos. O moleque nunca mais vai querer dar um abraço. Traumatizou. Olha da praia. Vamos curtir a brisa do mar. Olha aí o locutor. Narra aí a chegada, narra. Falta 2 km da Tri FM. Tri legal. Chegando aqui na hora de Santos. Aí, bora. Ai, tá ventaninha aqui na chegada da tribuna, pouco mais de 100 metros. Estamos chegando, fechando mais uma tribuna. Quarto sprint final, nos últimos 2 km, vai ter dado 51 e pouco. Ano passado eu fiz, acho que 1h06 aqui, tá bom, né? Ele veio, meu! Cadê os relógios? Cadê os relógios? Mostra os relógios. Não, é uma hora da verdade aqui, ó. Mostra o seu que eu mostro o meu. Vamos sair de perto. 3807? Perdeu. Você fez 40,07? Perdeu. Vai, Fabrício. O mundo quer ver a resposta. E o Marcel sabe que você via. É claro. Na verdade, a gente criou um grupo. Também sou traíra. Marcel sabia. Também sou traíra. Ó, oh, Bob. Bob e Galdino, vamos ver. Vocês estão na minha lista. Vai cair como um patinho. Nossa, Galdino. Cair como um patinho, é? Nossa, em Porto Alegre eu vou dar uma voadora em você na sua chegada, seu filho da... Ó, o Marcel tá fazendo o treino lá que ele foi fazer mais 5, de 15, mas aqui é a prova de uma trairagem homérica. Ô, Pacheco, você não falou que o Fabrício não vinha, mano? Mó traíra. Quem ganhou? Ah, ele é mó tanga frouxa, não quer mostrar. Não quer mostrar? Não.
Ganhou, fácil. Deu na tampa. Peraí, vamos entender. Qual que era a regra? 8 minutos, tá no contrato. Ó, temos testemunhas aqui. O que era? Você lembra? O que tinha? A regra exigia revisão, pós-treinamento com o MB. Tinha revisão. Não tinha nada. Exigia. Porque a lambuja estava atrelada a um período sem assessoria. O que você tem a dizer, Pacheco? Vamos só contrato, só isso. Então quer dizer que ele mentiu sobre o tempo dele? Mentiu. O contrato é impugnado pela mentira dele. Pela mentira. Mas não assim, menti. Na época que você fez o contrato... Que você omitiu? Omitiu? Não menti. Omitiu? Não menti. Ele já fazia 50, falou que era 53. Olha, meu. Não, foi 53. Não, não. Então nós vamos fazer o seguinte. Nós vamos pegar a data do contrato e vamos verificar os tempos dele. Exatamente. Naquele período. Exatamente. Fechou? Combinado? Exatamente. Combinado? O que você falou aqui? Você deixou o quê? A gente deixou o Michael pra ficar com o Marcelo. Aí, Michael, chupa! Chupa, Michael! Mostra o troféu. Pode, mano. Chupa, Pacheco! Aí, Pacheco! Dá uma cheiradinha, pode cheirar, Pacheco. Tem cheirinho bom? Eu tô encerrando o vídeo, eu não encerrei o vídeo, eu vou fazer um encerramento com uma pessoa especial que tá começando a correr agora, é isso? Exato. E aí, qual foi? Foi estreia agora dos 10K ou não? Você já tinha feito? Não, estreia. A estreia? É. E você tava me contando que você ficou toda feliz porque você conseguiu fazer completar correndo, viu? Correndo. No seu jeito, do seu ritmo, mas foi correndo. Asseguro que foi correndo. Tô super legal. Contente. Ah. Eu tive vontade de chorar quando eu vi assim... Chora agora, que dá ibope. Chora. Não, fica assim. Calma, você vai superar. Mas, ó, aqui, ó. A medalhinha. Aí, ó. Então me ajuda a encerrar o vídeo aqui. Fala pro pessoal dar like. Olha, dá like. Se inscreve no canal. É, compartilha. Compartilha. Manda pra família. Hashtag grupo do WhatsApp. Show it, show bucite, show artrite, show preguiça. Vamos correr. Parabéns. Spoiler. Ó, pessoal, fechando aqui o vídeo da tribuna. E vocês já assistiram aí o primeiro vídeo da série Elite. E o Diego, e o Samuca. Samuca não, qual que é? O Frango? O Frango Voador. O Frango Voador. Falou que vinha aqui pra tribuna, ia tentar chegar no pegar pódio, melhorar tempo. Tá aqui, ó, mostra aí, ó. Tá aí, o cara ficou em décimo lugar. Qual que foi o tempo que você fez? 29,36. Recorde pessoal. E ó, você vê a responsa que o cara teve hoje. Hoje teve quebra de recorde da prova. Da prova. O tempo que o cara fez só foi o quê? Você falou? Absurdo, 27,22. Foi o terceiro melhor tempo do mundo, do ano. Do ano. Só isso. E o nosso querido Frango Voador Samuca Samito estava lá. Então assiste aí que ele vai contar no próximo episódio do Elite Mania como é que foi essa prova, beleza? Mostra aí. É nóis, mano. Olha aí, ó. Tô falando que a gente põe a mão, as coisas começam a acontecer. Vou falar pra você, a partir de agora, ele faz parte da comissão técnica. Aí, ó. Chupa mundo, mano. Ó, sou importante agora.